Fala galera, tudo certo? No resumo esportivo dessa semana, nós vamos falar sobre o Felipe Luiz e o Jaraguá Futsal. O jogador jaraguaense vai se aposentar dos gramados no final desta temporada. Ele vai jogar mais duas partidas com o Flamengo, contra o Cuiabá no domingo e na quarta-feira contra o São Paulo. A despedida dele do Maracanã será agora neste domingo, com homenagens do Clube Carioca. Já no Campeonato Catarinense da Série Ouro, Jaraguá e Joinville vão fazer o clássico na final do estadual. As duas equipes passaram por Joaçaba e Tubarão nas semifinais. E agora decidem no dia 6, quarta-feira, a primeira partida da decisão aqui na Arena. E o clube Aurinegro já está vendendo os ingressos no valor de R$ 30,00 o primeiro lote. O segundo lote será de R$ 40,00 e o terceiro lote de R$ 50,00.